Quem me conhece também pode muito bem também me considerar como um, um impulsionador musical. Tá como é que podemos identificar um, um impulsionador musical? Uh, Para já, o impulsionador musical é alguém que tem a capacidade de criar projetos, é alguém que tem a capacidade de gerenciar artistas, é alguém que tem a capacidade de pegar artistas e dar visibilidade, não só meter em atividades e, e, e conseguir fazer com que esse artista seja conhecido. No, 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 no meio em que ele está inserido. Uhum. Esse, esse é o papel do, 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 do impulsionador musical. Podemos tratar um impulsionador musical como um agente? Será? Uh, de, uma certa forma, sim. de uma certa forma, sim. Um agente musical uh, acaba também por ser um impulsionador musical porque ele também tem a missão de, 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 de pegar o artista e, e levar além fronteira. Então, posso considerar também um agente como um impulsionador digital. Musical. Oh, musical. Uh -huh. musical, sim. Então, você te, te consideras um impulsionador musical? E... Sem sombra dúvida.